Fala, rapaziada! Rapaziada, mais um dia de pracinha! Vamos falar assim, você tá viciado em pracinha, né? Já que tô, rapaziada, o negócio é bom mesmo. Hoje a gente veio na pracinha do centro da cidade. Uma praça bem maior. Nossa, essa praça aqui é muito grande, muito grande. É de perder de vista. Ali tem a canchinha de futebol, ali eu já passei esses dias atrás, passei metade dela, depois eu vou passar o resto. E a criançada foram brincar lá. E eu vou passar aqui nessa área aqui, ó. Vou passar embaixo dessas árvores aqui primeiro. Já tocou o Equinox aqui. Rapaziada, pra vocês que ainda não conhecem Equinox, me chama no zap lá que eu posso dar uma explicação pra vocês. Um excelente do aparelho. Tô com a bobina pequenininha. Uma bobina muito top pra moeda, pra objetos pequenos. E a gente vai fazer uma brincadeira aqui nessa área. É, esses dias atrás que eu passei aqui, eu já dei uma pesquisadinha ali embaixo ali. Achei bastante moedas. Tem tudo essa região aqui ainda para fazer. Aquela região ali para fazer. Tem a parte de cima. Tem aquelas laterais pro lado de lá. Tem tudo para fazer ainda. Tem muita coisa. Aqui vai. Se for fazer tudo aqui, vai uma semana aqui, você não consegue fazer tudo. É muito grande aqui. Então eu vou fazer minha brincadeira aqui. Só, pessoal, eu não gosto de filmar os achados, fazer vídeo filmando os achados de pracinha, não gosto. Eu vou pesquisar, se aparecer algum achado interessante, algum achado legal, eu mostro pra vocês. Ao contrário, se aparecer só moedas, essas coisas aí, nem vale a pena. Mas se aparecer algum achadinho legal aí, eu vou estar mostrando pra vocês aí. Pessoal, e se vocês quiserem adquirir um Equinox, um Vanquish, qualquer aparelho da Minelab, acessórios... Vocês podem estar me chamando no WhatsApp, eu sempre deixo na descrição dos meus vídeos o meu WhatsApp aí. A gente está com uma parceria com a Escava Detectores. E me chama lá que a gente conversa e consegue ver um preço que caiba no bolso de vocês aí. Olha aqui, eu só falei para vocês que ia filmar só se achasse alguma coisa interessante. Ó, sinalzinho 24 ali, ó. Olha aqui, ó. Um anelzinho prata, é de prata. Aí, pessoal, cheguei agora do parquinho só para mostrar para vocês que os achadinhos que deu lá no parquinho, ó. A quantidade de moeda que saiu, isso que o meu pinpointer deu problema, senão eu tinha achado muito mais moeda. Não sei, pinpointer não adianta ir no local de grama, tem que ser com o pinpointer. O meu pinpoint deu problema, aí eu parei de passar na parte da grama e fui pra areia. Então, ó, vou mostrar pra vocês aqui. Saiu quatro objetos legal. Ó, saiu essa aliança aqui, é prata, com filetinha de ouro, pessoal. Filetinha de ouro ali, eu fiz o teste dela, prata. É, esse brinco aqui, fiz o teste, é prata também. Eu pensei que na hora olhei lá, achei que era alumínio. Não é alumínio, é prata. Baita do brincão de prata. Esta pecinha aqui do crucifixo também é prata, tá bem pagadinho. Essa santinha aqui também é prata. E os lixos, pessoal, como sempre, bastante lixo. Sai muito lixo, mas vale a pena, top, é o que eu falo pra vocês. Tem pracinha legal perto da casa de vocês? Faz uma pesquisa, rapaziada, faz uma pesquisa que vale a pena, ó. Tá de boa de moeda. Quatro pecinhas de prato. Olha, show.